Oi, gente, tudo bem com vocês? Galera, olha, eu estou aqui bem rapidinho pra mostrar pra vocês que saiu uma cabeça grátis, pessoal. Aquelas cabeças animadas, tá? Eu vou mostrar pra vocês como que vocês fazem pra pegar e também eu vou estar deixando o link da cabeça na descrição do vídeo e fixado nos comentários, tá? E só lembrando, se vocês ainda não forem inscritos no canal, se inscrevam, ativem o sininho de notificações e venham fazer parte da família Jokibai. E já deixa aí o seu like, que isso é muito importante para o canal. Beleza? E vamos rumo aos 2 mil inscritos, pessoal. Então, pra gente tá pegando a cabeça, basicamente a gente vai tá fazendo isso aqui, ó. Vocês vão estar vindo aqui em mercado, tá? Ó, já tá até aqui, ó. Provavelmente vai tá aqui pra vocês em todos, né? Vocês vão vir aqui, ó, em cabeças. Cabeças. E aqui já vai aparecer todos os rostinhos animados, tá? Inclusive, se vocês não pegaram essas outras aqui, aproveitem que elas estão grátis, tá? Então, a nova carinha é essa daqui, ó. De saca só, tá, pessoal? Eu vou tá tirando o meu acessório aqui e já mostro pra vocês. Só pegar aqui, ó, grátis. Obter. Beleza, eu vou tirar aqui e já volto. Olha, pessoal, a carinha é essa daqui, tá? Eu vou entrar no mapa pra vocês estarem vendo como que ela fica com as animações, tá bom? Bom, gente, eu entrei aqui no mapa do STK, tá? Deixa eu colocar FK aqui, porque aqui eu sei que esses rostinhos pegam, tá, pessoal? Então eu vou colocar uma animação aqui pra vocês estarem vendo como que fica. Olha que bonitinha. Ela sorri, abre a boquinha, abre os olhinhos, então fica super legal, pessoal. Então corre lá, galera, pegar esse rostinho novo que saiu aí totalmente gratuito pra vocês, tá bom? E se vocês quiserem estar jogando comigo aqui no Roblox ou estarem aparecendo nos vídeos quando eu estiver gravando, é só vocês aí me seguirem no Roblox, tá, pessoal? Siga o meu perfil aí, que é BrunaJokibaiYT. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e até a próxima. Tchau, tchau! Oh,